E a empresa Triunfo pode perder autorização para manejo por causa de crimes ambientais. A agressão ao meio ambiente foi confirmada pelos fiscais do Instituto do Meio Ambiente do Acre. A madeireira também passou por auditoria do organismo internacional que emite a certificação florestal, que novamente atestou as falhas na condução do projeto. A Comissão da Pastoral da Terra no Acre acompanha tudo de perto e é o que você vai acompanhar agora também na reportagem de Adailson Oliveira. Veja! Ao obstruir o riozinho do Rola e o Igarapé Vai Se Ver, na região do Seringal São Bernardo, a empresa Laminados Triunfo chamou atenção para possíveis irregularidades no plano de manejo. O Instituto de Meio Ambiente do Acre liberou o manejo madeireiro da região para Mozar Marcondes Filho, que repassou à empresa a concessão para a exploração florestal. A Triunfo, antes de começar a derrubada das árvores, pediu uma auditoria da área. Foi alertado pelo Imaflora, órgão certificador, que o local não apresentava conformidade para o manejo. A Triunfo não quis saber. Começou a retirada de madeira com o aval do governo do estado. Para facilitar o transporte, melhorou 31 quilômetros de ramal e fez barragens no riozinho do Rola e no Igarapé Vai Se Ver, deixando as comunidades sem poder usar o rio, matou peixes e prejudicou o abastecimento de água nas propriedades rurais que dependem dos mananciais. Em uma nota de esclarecimento, o Imaflora informou que o dano ambiental pode prejudicar a certificação que existe atualmente. Em 1999, Prefeitura de Rio Branco e Governo do Estado elaboraram um projeto para transformar o Seringal São Bernardo numa reserva extrativista. Anos depois, o mesmo governo liberou a área para o manejo madeireiro. Com isso, ele feriu uma outra norma, que proíbe esse tipo de manejo em áreas onde existam poceiros. A coordenadora da Comissão da Pastoral da Terra, Maria Darlene Braga, informou que a Triunfo não é fiscalizada como deveria. O IMAC descobriu irregularidades no manejo e multou a empresa em R$ 1.000. Enquanto pequenos produtores no município de Jordão foram multados em R$ 90 e R$ 50 mil, porque pegaram uma área de 5 hectares e transformaram em pasto. Se faça uma audiência pública para ver a questão da viabilidade de ter ou não um manejo naquela área. Tem a questão agrária que ainda não está resolvida dos posseiros do Seringal São Bernardo e tem a questão ambiental que está... Olha, se a questão ambiental não for resolvida, o Rio Acre corre um sério risco de sobrevivência. A Pastoral da Terra fez um levantamento e descobriu que a empresa fez acordos com os posseiros e não cumpriu. Havia promessa de repassar R$ 25 mil e doar 75 hectares para cada produtor. Mesmo quem não fez o acordo, assiste as máquinas invadirem a área e retirar madeira. O seringal só poderia ser aberto para o manejo madeireiro depois que toda a área estivesse legalizada.